Uma das marcas registradas de Valdemiro é o uso do chapéu em seus cultos. Ele é um negro alto, com a fala rouca e muito extrovertido. Parte do encanto de Valdemiro está na imagem messiânica que ele construiu em torno de si, contando histórias mirabolantes. Aí o pessoal, você não tem medo de cobra? Eu não, fui criado no meio das cobras, que eu tenho medo de cobra. Eu peguei uma cobra um dia desse, tirei até a foto, depois soltei ela. Uma cobra grossa assim, aí rolei no pescoço. No boca a boca de milhares de fiéis, é reverenciado como milagreiro. Igreja, o cego começa a enxergar, igreja! É pra parar o país e o mundo agora! Ele é o líder absoluto, um autoproclamado apóstolo e dono de um império religioso, que é a Igreja Mundial do Poder de Deus. Vindo de um passado sofrido, Valdemiro ainda esconde mistérios em sua vida. Eu não tenho vergonha da minha origem, eu falo quem fui, quem sou, da onde eu vim, o que passei. A maioria esconde a origem. É, eu não. Qual o motivo do ex-discípulo do Edir Macedo sair da Igreja Universal? Que segredo esconde Valdemiro ao se tornar um dos maiores religiosos do Brasil? Eu não trato meu povo como se fosse objeto de negócio. Eu estou chamando 300 pessoas que faça uma doação de R$1.000. Então, vem com a gente conhecer esse fato que aconteceu na vida do religioso mais famoso do Brasil. Valdemiro Santiago de Oliveira. Ele nasceu no dia 2 de novembro de 1963, em Palma, cidade da Zona da Mata Mineira, a 360 quilômetros de Belo Horizonte. Nascido de uma família pobre, Valdemiro estudou até a antiga quinta série do primário. Quando o menino tinha 12 anos de idade, ele ficou órfão de sua mãe. Seu pai chamava-o de madrugada e dava uma enxada para ele trabalhar na roça, e o bicho virava na desgraça. Obstinado, ele dizia: "Eu amaldiçoo esta vida, eu não aceito esta vida miserável." Foi nesse tempo que ele deixou sua cidade natal, se mudando para Juiz de Fora, para morar ao lado do seu irmão. Não demorou muito e Valdemiro começou a perambular pela cidade, passando a dormir nas ruas, e passava fome. Eu vejo lá no passado, quando uma hora dessas assim, eu estava com muita fome, porque eu não tinha um café da manhã, como todo mundo, como a maioria. E eu não tinha ninguém, eu saí muito novo de casa. Logo, se envolveu no mundo das drogas. Em 1979, a Igreja Universal fazia nas ruas da cidade de Juiz de Fora a assistência social, levando alimento e uma mensagem de esperança aos que vivem nas ruas. Foi quando um pastor convidou Valdemiro para participar de um culto na Igreja Universal. Valdemiro aceitou e foi com o pastor. Jovem de apenas 16 anos, gostou muito do que viu em ser cristão. E cresceu dentro da Igreja Universal, virando obreiro tempo depois. Seu jeito carismático logo fez Edir Macedo o promover a pastor. Nessa imagem, datado do ano de 1997, vemos Valdemiro pregando em um culto da Igreja Universal do Reino de Deus. É a paralítica, olha lá! Aqui o jeito não está, ó! Paralítica, anda na Igreja Universal do Reino de Deus! Jesus operando, ó! Ladrão pode mandar um paralítico andar no nome de Jesus, bom? Dizem que nós somos charlatões. Como nos perseguirem, você vai dizer: agora eu sei por que eles são perseguidos. Porque Deus entregou esse mundo nas nossas mãos. Amém? Nessa foto dos anos 90, Valdemiro já sendo bispo, junto de Edir Macedo. Ele se destacou e em pouco tempo era considerado um dos campeões de arrecadações de ofertas durante os cultos no templo de Edir Macedo. E Valdemiro despertou dentro de si um instinto empreendedor. Lembrou da vida desgraçada nos tempos da roça e descobriu que a igreja era a fórmula dele se enriquecer. Tudo de aprendizado ele já havia absorvido de seu mestre, o Edir Macedo.
Então, era hora de pôr em prática seu sonho. Antes, por 18 anos, Valdemiro foi da Igreja Universal do Reino de Deus, onde começou como obreiro e chegou a bispo em Sorocaba. Há várias versões para a ruptura. Alguns dizem que Valdemiro foi expulso por desviar dinheiro da Universal. Outros dizem que ele discordou de Edir Macedo na nomeação de um bispo. Há quem diga que ele caiu em desgraça porque brigou com a autoridade de Moçambique e atrapalhou a expansão da igreja por lá. Mas também tem uma versão de que foi expulso por Edir Macedo por causa de um rumoroso caso extraconjugal. Na época, ele já era casado com a bispa Francileia. Mas a versão de Valdemiro é que saiu da Universal porque quis. Sua saída não foi nada amigável. Que a coisa mais difícil, eu diria, mais difícil nesse mundo é você ter uma conduta correta num mundo incorreto. Segundo o Ronaldo Didini, ex-homem de confiança de Edir Macedo, afirma que Edir Macedo, na última conversa que teve com Valdemiro, propôs uma oferta. Se ficasse na instituição, receberia uma liderança forte, um automóvel zero da marca Audi e muito mais. Se saísse, levaria apenas 50 mil e um carro velho da marca Gol. Valdemiro pensou bem, afinal era 18 anos de sua vida dedicado à Igreja Universal, mas optou por sair com a visão que ganharia muito mais dirigindo seu próprio negócio. E foi o que aconteceu. Não demorou muito e lá estava ele, fundando a própria igreja. E em 1998, Valdemiro sempre foi muito esperto. E tempo depois, já começou também a dar as primeiras mancadas com a lei. Tudo porque, sem condições financeiras em São Paulo, passou a fazer seu programa evangelístico numa rádio pirata. Isso mesmo, os equipamentos ele comprava numa loja de som que acreditava no trabalho de Valdemiro. Mas quando ninguém acreditava, quase ninguém acreditava em mim, eu estive na loja dele, quando não tinha condição de comprar uma caixa amplificada, eu olhei lá um material, eu fui comprando assim e montando. Perguntei a ele quantas vezes, eu falei, eu não sei que dia que eu vou pagar. Quando é que eu vou ter condição de pagar? Eu falo, também não quero saber. Leva depois, seu Deus vai te dar condição. Eu tô emocionado, gente. É difícil encontrar isso. Perseguido pelo bispo Macedo, era denunciado e perdia todos os equipamentos de som. A polícia chegava, o MD, a gente fazia programa na rádio pirata na época. Aí denunciava, o pessoal do bispo lá me denunciava. Aí a polícia chegava, acho que era na Tel, não sei... E levava meu MD, meu microfone, levava tudo. E ela falava assim, e graças a Deus eu não te levava, pastor Valdemiro, para delegacia, vez em quando levava. Com a perda, Valdemiro comprava tudo de novo, conforme diz. Tomava meus aparelhos, meu microfone, meus MDs na rádio comunitária. Aí eu batia na China só. Aí eu falava, levaram tudo. Denunciaram, a polícia levou meu MD, levou tudo. E vende tudo de novo aí, é fiado. Mas você vai continuar fazendo programa? Eu vou, eu fui chamado para isso. Só quando me tirarem a vida, que eu não vou fazer. Mas enquanto eu viver, eu vou falar do Deus da minha vida, o Deus da vida eterna. A igreja sede ficava localizada em Sorocaba, interior do estado de São Paulo. E a igreja do Valdemiro começa a se firmar com a ameaça ao império que a Universal ergueu no campo dos evangélicos. Enquanto Edir Macedo na sua igreja preconiza o exorcismo, já Valdemiro tem a principal ênfase nas curas. Olha pra mim agora, vem. Vem, Jesus é contigo. Vem, vem, vem. Pode vir. Paralítico anda na igreja mundial do poder de Deus. E por se concentrar no ato de curar as pessoas, fez dele um diferencial entre as demais concorrentes. Afinal, ninguém mais aguentava ver os horrores dos exorcismos feitos pelo Macedo. Vamos, capeta, você não pode resistir. Com o crescimento da Mundial, o padrão de vida de Valdemiro mudou radicalmente. Embora ele continue cultivando a imagem de um homem simplório diante dos fiéis, para quem já dormiu nas ruas, hoje não pode reclamar de nada, já que ele leva uma vida sem limites e com muito luxo.
Eu prego prosperidade, eu vou viver na miséria. Já sofri muito, já vivi na miséria. Eu prego prosperidade. Meu Deus prospera os outros, não vai me prosperar. Não sejamos hipócritas. Hoje, ele já não mora mais em Sorocaba, é sim numa luxuosa mansão no condomínio Alphaville, no município de Santana de Parnaíba, na Grande São Paulo. Quando precisa se deslocar, usa seus aviões, como nessa imagem mostra ele embarcando no helicóptero, avaliado em 5 milhões de reais. O apóstolo usa de artimanhas, como o abusado choros no altar da igreja e no seu programa de televisão. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. E sem pudor, sempre pede ofertas de dinheiro, valores exorbitantes. Eu estou chamando 1 milhão de pessoas, era 300 mil, agora é 1 milhão. 1 milhão de pessoas vão tomar posse. Vai honrar com 100 reais. Logo depois, ele compra fazendas no Mato Grosso. Lógico que com o dinheiro proveniente das doações dos fiéis da Igreja Mundial.